This program is presented by LIUNA Local 183, Building Communities. Olá, seja bem-vindo a mais uma edição do seu programa preferido da semana. Está de regresso a Camões TV. Esta semana foi repleta de aventuras. E claro, nós queremos contar-lhe tudo. Está preparado? Começamos já em grande ritmo. Esta semana encontramos-nos com o personal trainer Tony Mark. Se ainda não faz do exercício físico um hábito, com certeza vai passar a fazer. E se o ginásio já faz parte da sua rotina, então ficará ainda mais inspirado. Venha connosco para uma oportunidade de ficar em forma. Tony Mark é dono de um dos melhores ginásios de Toronto, um conceito que nasceu de uma lacuna na indústria. The typical industry person that was working out was quite young, and they were looking for the in thing. In my industry, what I found is that the population that took health most seriously was they were a little bit older, and that market wasn't being served. So we created Balance to serve that that niche market, and so far it's worked for 18 years. O conceito assenta na filosofia Movement Heals e pelo ginásio passam alguns dos nomes da elite de Toronto, desde jogadores de hóquei até grandes empresários. The simple term Movement Heals, you don't need really complicated things to make to get in shape. You need to make sure that you're just getting up and moving. That's in its simplest form. That's exactly what it means. O Balance Fitness está localizado no centro da cidade e tem uma equipa bastante diversificada. No passado, as pessoas iam ao ginásio porque tinham excesso de peso ou problemas de saúde, mas hoje a realidade é outra. People use the you know, the personal training or the gym to get in shape. It's not only when they have a problem, but I find that usually we're the last resort, and especially for the market I serve, part of it is when your doctor tells you, you know, you need to start working out or get in shape or you need some kind of professional help. But you know, going back to the other point of movement heals, if people start at an earlier age, it tends to, you know, they're in better shape and so on. But for me, it's just you use it. If you don't use it, you lose it. So you want to make sure that you're working out as much as possible. Na era da imagem, o personal trainer é cada vez mais requisitado porque o cliente consegue obter resultados mais rápidos. There are several benefits that you can get from using a trainer. One, you get to form some discipline. You get to get some motivation from it, and then you get pushed a lot more than you would if you're on your own. You know, we all, you know, so many people work it on their own, and a lot of people are successful. But some people don't have that extra gear to go into, and a personal trainer can help you with that. As aulas de grupo são pensadas para várias idades, de acordo com o perfil de cada cliente. Usually, as you get older, you lose flexibility. Your mobility is not as good. You're not looking for the heavy impact workouts anymore. So we've been able to develop a schedule based on that. We're offering the clients, and that's very important. But we also have classes that, you know, even if you're in your teens or your 20s, you can do. So our core group of people, we know what they're asking for, but we also invite other people to come in to try the classes. As redes sociais promovem o culto do corpo e algumas celebridades tornaram-se influencers, uma ideia que não inspira confiança a todos. I always emphasize a word of caution when it comes to that. If you're, you know, someone on Instagram who looks great, may not be a certified fitness personnel. So you've got to be very careful that the things that they're advocating they're sound, they're technically sound, and that they're good for that individual. Because those things are general things that people do, and they might be doing it based on their body type. They might be doing it based on something that they were shown that's particular to them. And if someone else is trying it, it may not work for them, or it might be dangerous. So it all depends on, you know, if you've been injured or not in the past. So Instagram and social media, it can be a great tool to motivate people, but at the same time, you've got to make sure that the people that you're following and looking at and so on, they're dealing sound advice.
defensor da ideia de que somos aquilo que comemos, o instrutor deixa um conselho aos fãs de fast food. We can start with the junk food. And if you're craving something and you really want it and you have a little bit of it, in the long run it's not going to make a big difference in what happens to your body. But if you're a burgers and fries person and you love it and you're having it every day, to your question, you are what you eat. You're going to look like that burger and fries. Para os mais sedentários que estão a ver esta reportagem, o instrutor garante que nunca é tarde para mudar de vida. The first thing is that you need to get up and move. The movement heals is not just, it's something that I live by. I try to do something every single day. And years and years ago, you heard that 3 days a week, 20 minutes a day is good enough. If you're sitting down for 8 hours a day, if you're in an office setting, if you're traveling a lot, if you do things where you're sedentary, you need to move. You need to combat that. And at the same time whether it's half an hour, or whether it's an hour, or whether it's 10 minutes, you want to make sure that you're doing something active in order to get into better shape. Tony Mark vai ter uma rubrica sobre saúde e bem-estar na Camões TV, onde semanalmente lhe vai dar algumas dicas e esclarecer dúvidas e mitos sobre esta área. A rubrica vai chamar-se A Arte do Bem-Estar, por isso fique atento e, se for o caso, não se esqueça que vai sempre a tempo de mudar. Exercitar o nosso corpo é fundamental para nos sentirmos bem. E com um personal trainer torna-se muito mais fácil atingir os nossos objetivos pessoais. Já considerou apostar num treino personalizado? Ora, enquanto reflete sobre isso, fazemos um breve intervalo. Até daqui a pouco. For over 30 years, we have been serving the Portuguese community with passion. Our team is made up of experienced professionals with excellent service. We are Renaissance by the Creek. We host weddings, events, corporate functions, parties, and celebrations. Our elegant ballrooms accommodate groups of 50 to 800 people. For more information on booking your next event, contact 905-238-9666 or email info@renaissancebythecreek.com. Aplicação da Camões Rádio na Google Play. Ouça a Camões Rádio, esteja onde estiver. Veja como é simples fazer o download da aplicação através da Google Play. No seu telemóvel ou tablet Android, procure e toque o ícone Play Store. Toque na opção Pesquisar e inicie a busca. Digite Camões Rádio e selecione a aplicação. Toque para instalar. Toque para abrir. Está pronto para nos ouvir, esteja onde estiver. New Canadians Lumber tem muito mais que só madeira. Para cada projeto, necessidades diferentes. Aqui, em New Canadians Lumber, a nossa equipa experiente na área de orçamentos está pronta para o apoiar até que o projeto seja concluído, dando-lhe sempre os melhores conselhos e quais os melhores materiais a utilizar. Recomendamos que utilize madeiras premium, pois vai poupar tempo e dinheiro. Nós, em New Canadians Lumber, primamos por servir bem para servir sempre. Na net, newcanadianslumber.com.
Valorizamos a qualidade do nosso trabalho. Prestamos atenção aos requerimentos e necessidades dos nossos clientes. Utilizamos só dos melhores materiais. Trabalhamos em segurança e temos ajudado a construir a província do Ontário. Viana Roofing. Solutions you can trust. Lino Local 183 apresenta Volta Luzes Charities 2018. Domingo, dia 23 de setembro, no Centro Cultural Português de Mississauga. Registe-se agora em luzoccs.org ou contacte 905-858-8197. Estamos à sua espera para caminhar ou pedalar por uma boa causa. Haverá pequeno almoço e almoço, concursos, prémios e pinturas faciais. MDC Media Group é o parceiro oficial da Volta Luzes Charities 2018. Estamos de volta com a segunda edição da nossa mais recente rubrica. Em parceria com o Jornal de Notícias, todas as semanas levamos até si os melhores conselhos e dicas de saúde. Neste caso, damos-lhe uma ajudinha em como fazer as melhores escolhas no que toca à alimentação. Para isso, está de volta a Ana Bravo, que ensina que é possível existir nutrição com coração. Uma boa alimentação começa no supermercado. Começa pelas escolhas dos alimentos que levamos para casa e que vão fazer parte do nosso dia-a-dia. E por isso hoje vimos mesmo aqui para vos mostrar como fazer compras, como comprar o essencial para ter em casa. Nós vamos guiar-nos pelo nosso guia maior, que é a roda dos alimentos. É um gráfico ilustrativo que tem 7 grupos e no centro encontramos a água. Esses 7 grupos têm a ver com alimentos que têm semelhanças nutricionais. Venham ver e vão perceber melhor connosco. Então, antes de mais, vamos buscar a água, que é aquele circulozinho que está no centro da roda, porque é um bem essencial. Precisamos dela todos os dias. A minha já está, vamos passar à fase seguinte. Agora estamos na parte mais colorida do supermercado, viemos à parte dos hortofrutícolas. Eles têm grupos separados, os hortícolas e a fruta, mas é aqui que vamos ter todos. E eu vou começar pela fruta. Vamos... Queria clementinas, queria 1 quilo de clementinas, se faz favor. Mais ou menos. É muito importante variar os hortofrutícolas, variar nas cores, variar a sua qualidade, porque só assim é que temos a certeza que temos todo o aporte de vitaminas e minerais que precisamos. Viemos então à zona dos hortícolas e eu vou buscar alguns que vou usar na sopa, em todos os pratos. Vocês devem usar hortícolas em todos os pratos. Estou aqui na zona dos biológicos. Faz sentido vir buscar aqui alguns hortofrutícolas. Por exemplo, a fruta é que não tiramos a casca e que comemos dessa forma. E nos hortícolas também. Aqueles que comemos crus, por exemplo, a alface, por exemplo, o tomate, a que não tiramos a pele e comemos, por exemplo, em saladas. Estamos na zona de alguns produtos lácteos. O leite e os produtos lácteos, naturalmente, têm um grupo específico na roda dos alimentos. Vou tirar queijo fresco. E agora vamos aos iogurtes. Já temos carne, estamos agora no setor exatamente da carne, pescado e ovos e não podemos deixar de ter, são a fonte maior de proteína da roda dos alimentos. Seguimos para o grupo dos tubérculos cereais e derivados e eu vou levar pão e preciso de arroz. Vamos ao arroz. Há coisas para as quais não podemos olhar. O ideal é fazer uma lista, trazê-la e cumpri-la, senão perdemos. As leguminosas.
oleaginosas têm um setor único só para elas na roda dos alimentos, o que quer dizer que devemos ingerir todos os dias. É importante estarem atentos à roda e verem o tamanho de cada setor, porque corresponde à quantidade que devemos ingerir para cada grupo. Falta-nos um único grupo e claro que não pode deixar de haver azeite lá em casa, não é? E é isso que nós vamos levar agora. Falo do grupo das gorduras, naturalmente. O azeite é uma boa referência para esse grupo. E com estas escolhas conseguimos ter alimentos de todos os grupos da roda dos alimentos, o que nos permite ter uma alimentação completa, variada e equilibrada. Todas as semanas aprendemos novas lições com a Ana Bravo. Se gosta desta nova rubrica, acompanhe os próximos programas da Camões TV. Agora, enquanto vamos ao intervalo, aproveite para comer um snack saudável. Não saia daí, voltamos dentro de momentos com mais novidades. Valorizamos a qualidade do nosso trabalho, prestamos atenção aos requerimentos e necessidades dos nossos clientes, utilizamos só dos melhores materiais, trabalhamos em segurança e temos ajudado a construir a província do Ontário. Viana Roofing, solutions you can trust. Nós, a Inukin Edens Lumber, damos sempre preferência aos nossos clientes. A nossa especialidade está na produção de portas de exterior em vários modelos e acabamentos, desde tintas a chãos de madeira, azulejos, porcelanas a chão de cortiça dos mais variados países. Você encontra tudo a Inukin Edens Lumber. Móveis de casa de banho, bidés, acessórios e também desenho e confecção de móveis de cozinha e todas as ferramentas necessárias para a execução do seu projeto. Onde nos encontramos? Ao 804 da Dupont Street, esquina com a Shaw, aqui em Toronto, na net, newcanadianslumber.com. For over 30 years, we have been serving the Portuguese community with passion. Our team is made up of experienced professionals with excellent service. We are Renaissance by the Creek. We host weddings, events, corporate functions, parties, and celebrations. Our elegant ballrooms accommodate groups of 50 to 800 people. For more information on booking your next event, contact 905-238-9666 or email info@renaissancebythecreek.com. Agora, o mundo todo está ligado na Camões Rádio. Todos os dias na sua companhia. Em língua portuguesa. Tenho saudade, preciso de ver. CamõesRádio.com. Aplicação da Camões Rádio na Apple Store. Ouça a Camões Rádio, esteja onde estiver. Veja como é simples fazer o download da aplicação através da Apple Store. No seu iPhone ou iPad, procure e toque o ícone App Store. Toque na opção Pesquisar e inicie a busca. Digite Camões Rádio e selecione a aplicação. Toque para instalar. Toque para abrir. Está pronto para nos ouvir, esteja onde estiver. Lino Local 183 apresenta Volta Luso Charities 2018. Domingo, dia 23 de setembro, no Centro Cultural Português de Mississauga. Registe-se agora em lusoccs.org ou contacte 905-858-8197. Estamos à sua espera para caminhar ou pedalar por uma boa causa. Haverá pequeno almoço e almoço, concursos, prémios e pinturas faciais. MDC Media Group é o parceiro oficial da Volta Luso Charities 2018.
Obrigada por continuar com a Camões TV. Vamos a mais novidades. Quero apresentar-lhe o Rafael Ferreira, que tem 16 anos e treina futebol na Academia do Gil Vicente de Toronto. O jovem teve a oportunidade de treinar em Portugal recentemente e captou a atenção dos técnicos do Gil Vicente. A boa notícia é que foi convidado para jogar neste clube português. A Camões Rádio e TV tem estado a seguir o percurso deste jovem já há algum tempo. Venha connosco conhecer o espírito inspirador do Rafa. Estou muito feliz, muito, muito feliz com a minha oportunidade que eles me deram e é a melhor coisa que aconteceu na minha vida. No campo que o viu crescer como futebolista na Academia do Gil Vicente de Toronto, com os seus companheiros de equipa dos últimos 2 anos, Rafa fechava uma importante etapa da sua vida para abrir a janela de oportunidade proporcionada pelo contrato com o Gil Vicente Futebol Clube em Portugal. A partida mexe com os sentimentos de Rafa e de todos os que o rodeiam. Fernanda Miranda é uma mãe orgulhosa que, por muito que lhe doa, não deixa de ajudar o filho a seguir os seus sonhos. É uma emoção e agora de deixar ir para Portugal, né? Eu quero que ele sonhe, tenha os sonhos que ele quer, né? E agora vai ser um dia de cada vez, vai-se ver, né? Eu sei que ele que gosta. E eu sempre sei que ele gosta e eu deixei-o ir. Ele é um menino calmo, respeita as pessoas, isso não tenho queixa. E de resto, ele é excelente. Eu, para mim, sabe como é? Eu sou mãe e acho que ele que para mim é tudo, não é? O pai, Carlos Ferreira, para além de ter contado à Camões TV como começou a paixão de Rafa pelo futebol, lembrou que sempre tentou ajudá-lo a ver esta modalidade esportiva como deve ser vista e que quis sempre dar ao filho a oportunidade que não teve. Estava em Portugal, eu vim experimentar o Canadá, arranjei um contrato de trabalho e trouxe-os para aqui. Depois de estar aqui, ele já jogava futebol lá e ele queria jogar futebol. E eu procurei. A primeira equipa que pôde jogar foi com o Zé Carlos. Depois mudou para outra equipa, depois voltou outra vez. Foi assim que aconteceu. Vemos o futebol como ele tem que ser visto. Eu sempre tentei transmitir que o futebol não é... É bonito, sendo bem jogado e tudo. Não é andar na violência, a maltratar a bola, como ele diz às vezes. Dar um chute na bola mal é maltratar a bola. Ela depois foge. E assim tens que acarinhá-la. E ele sempre ouviu isso. Eu fui sempre subindo. Sempre quis dar o que não me deram a mim. Eu era pequenito, era trabalhar. E ele queria lhe dar a oportunidade que não me deram a mim. José Carlos, responsável pela Academia do Gil Vicente Futebol Clube de Toronto, é um homem orgulhoso do trabalho desenvolvido e que permitiu revelar este talento para o futebol. Para mim é um orgulho. Sinto-me feliz por duas coisas. Primeiro, porque o miúdo está a conquistar um sonho que sempre teve desde criança. Isso para mim é um objetivo fantástico. E em segundo lugar, é para que as pessoas vejam que o Gil Vicente está no caminho certo. Estamos aqui com humildade, lançar os miúdos a nível de futebol, e se não der futebol, a nível um dia uma vida profissional, a nível dos seus trabalhos, porque isto só engrandece e, como se costuma dizer, e fazem-se homens uns com os outros, em vez de andarem em vários sítios, nas ruas, etc. Mas afinal, que características tem Rafa enquanto jogador que o distinguem? Homem conhecedor e experiente, José Carlos respondeu esta pergunta. Ele é um centrocampista com um jogador muito dinâmico, um jogador muito veloz, costuma-se dizer um jogador de pantufas, que joga de cabeça no ar e que tem um toque de bola que atrai qualquer treinador. E eu lembro-me das primeiras palavras, do primeiro treino, onde ele treinou com os júniores, sobre 18, 19, não sobre 15, 16, e um treinador disse, há toque de bola, há um batimento na bola que atrai, e a maneira como o miúdo joga com os olhos em cima. E provavelmente era dentro disso que eu tinha. E ele tem um... Repare, ser jogador de futebol não é fácil. As pessoas pensam que é chegar ali, treinar, ir para casa, isto e aquilo. Não. É preciso muito sacrifício. E ele esteve a falar com um jogador que eu pus ao telefone, que foi o Ibrahim, que jogou no Benfica, no Guimarães, e ele disse-lhe, menino, eu comecei como tu,
aos 16 anos. Fui jogador profissional de futebol, mas é preciso haver muita humildade, respeito e muito sacrifício. E estudar, porque quanto mais tu fores bom aluno, melhor és no futebol. E saber respeitar os colegas e estar sempre atento ao que o teu treinador te diz e te manda fazer. Nunca virar a cara ao lado, sempre olhos nos olhos e dar o teu máximo para que um dia, quando olhares para trás, dizeres, valeu a pena. É isso que eu aconselho e foi isso que o Ibrahim Verde da Silva também lhe disse. Só digo isto ao Rafa, tenta o teu máximo, dá o teu máximo, sempre dia a dia, porque tenho a certeza que quem procura a sorte vem. E tu mereces essa sorte, porque ele é um miúdo fantástico, muito querido aqui na equipa, vai deixar saudades, porque deixa, não é? Mas estou feliz porque ele vai para o sucesso dele, para o sonho dele. E é isso que eu desejo do fundo do meu coração. Oh, estou muito feliz e ele ajudou-me por tudo. E eu quero dizer obrigado a ele. Ele é como um pai comigo e eu estou muito feliz de ter-lhe no nome da minha vida. Rafael Ferreira, mais conhecido por Rafa, com apenas 16 anos, vai seguir o seu sonho e leva consigo os melhores conselhos de quem lhe quer bem. É o caso de André Gomes, companheiro de equipa e amigo do peito. Como eu sou o capitão da equipa e um grande amigo do Rafa, queria vir aqui dar a despedida a ele, boa melhor sorte, dar as melhores a ele, para ele não ir nervoso. Sempre como ele jogou aqui para ir jogar lá, treinar como ele treinou aqui. E ele está com medo que ele não vai arranjar amigos lá, mas os companheiros, os colegas da escola, vai ser igual como aqui depois. E quando eu vou a Portugal, vou ir ver ele, vou ver os jogos, os treinos, vou ir às praias com ele, piscinas, vou passar um tempo com ele. Força, Gil Vicente! A emoção do momento, que dominou todos quantos sentem que a partida que implica o afastamento físico dói, mas é necessária. Já no aeroporto, Rafael Ferreira confessava-nos o seu nervosismo que se misturava com o sentimento de que não pode perder a oportunidade que a vida lhe está a dar. Muito nervoso. Os meus amigos, deixar os meus amigos aqui, mas e a minha família, mas é o que tenho que fazer. Rafael é a prova de que também nascem grandes talentos em solo canadiano, neste caso com raízes portuguesas, o que nos deixa muito orgulhosos. Vamos agora para um curto intervalo, não saia daí! For over 30 years, we have been serving the Portuguese community with passion. Our team is made up of experienced professionals with excellent service. We are Renaissance by the Creek. We host weddings, events, corporate functions, parties, and celebrations. Our elegant ballrooms accommodate groups of 50 to 800 people. For more information on booking your next event, contact 905-238-9666 or email info@renaissancebythecreek.com. New Canadians Lumber tem muito mais que só madeira. Para cada projeto, necessidades diferentes. Aqui, em New Canadians Lumber, a nossa equipa experiente na área de orçamentos está pronta para o apoiar até que o projeto seja concluído, dando-lhe sempre os melhores conselhos e quais os melhores materiais a utilizar. Recomendamos que utilize madeiras premium, pois vai poupar tempo e dinheiro. Nós, em New Canadians Lumber, primamos por servir bem para servir sempre. Na net, newcanadianslumber.com. Valorizamos a qualidade do nosso trabalho. Prestamos atenção aos requerimentos e necessidades dos nossos clientes. Utilizamos só dos melhores materiais. Trabalhamos em segurança e temos ajudado a construir a província do Ontário. Viana Roofing. Solutions you can trust.
Lino Local 183 apresenta Volta Luso Charities 2018. Domingo, dia 23 de setembro, no Centro Cultural Português de Mississauga. Registe-se agora em lusocs.org ou contacte 905-858-8197. Estamos à sua espera para caminhar ou pedalar por uma boa causa. Haverá pequeno almoço e almoço, concursos, prémios e pinturas faciais. MDC Media Group é o parceiro oficial da Volta Luso Charities 2018. Maria Rei tem apenas 18 anos e já é uma digna embaixadora das cores nacionais. Recentemente foi campeã do mundo de canoagem. A reportagem da Camões TV leva-nos agora até Perdilhó, terra natal de Maria Rei. Tem apenas 18 anos e já assinou uma parte da história do desporto português. Maria Rei é a nova campeã mundial de canoagem em K1 1000 metros júniores. Com a Ria de Aveiro ali mesmo ao lado, na ribeira da aldeia da sua terra natal, Perdilhó, no concelho de Estarreja, Maria, mergulhada em timidez e modéstia, disse-nos que não consegue descrever o que sentiu quando percebeu que tinha terminado a prova em primeiro lugar. Foi uma sensação indescritível, não estava à espera de vencer e ter vencido esta prova foi de facto fantástico. Não estavas à espera porque és modesta, não é? Porque na realidade tu já vens a trabalhar este título há muito tempo e tens ficado assim um bocadinho de títulos como este, não é? Sim, já foram alguns anos a ficar a milésimos e centésimos de uma medalha. Quanto muito estaria a lutar por um terceiro lugar, nunca por um primeiro, e é de facto maravilhoso. António Esteves é o responsável pela secção de canoagem da Associação Cultural e Recreativa Saavedra Guedes, clube que deu a Portugal a campeã do mundo. Num fácil exercício de memória, recordou como começou a prática desta modalidade desportiva nas águas da Ria, que banham a freguesia de Perdilhó. Surgiu por acaso, estávamos em reunião de direção e houve um contacto da direção da federação da altura com a junta de freguesia, que nos indicou o Saavedra como possível contacto ou clube que podia iniciar a atividade. Então nós, nesse contacto da junta, dissemos aos dirigentes da federação, da Associação de Aveiro, melhor dizendo, para virem a uma reunião. Vieram a uma reunião. Curiosamente, isso foi em novembro, já não sei o ano, tem muitos anos, 26 anos. E disseram-nos, nós temos uns barcos, se quiserem arranjem pessoas, e nas férias do Natal iniciamos a atividade. E foi assim, foi nas férias de Natal, por acaso coincidiu com um tempo bom, com sol, e começámos aqui num barracão que era do Henrique Laboura, com os barcos emprestados da associação, com os barcos de iniciação, e curiosamente começámos com 20 ou 30 atletas que apareceram logo nessa primeira iniciativa. Olha, Maria, tu tens agora 18 anos, mas começaste aqui nestas águas da Ribeira da Aldeia, da tua terra, Perdilhó, não é? Desde que idade é que tu andas aqui a remar? Desde os 7 anos, bastante novinha, e com 18 anos acho que ainda tenho um grande futuro pela frente. E vou continuar a trabalhar para isso. Nós hoje estamos aqui numa manhã de calor, de sol, em que apetece mesmo estar junto à água, mas tu treinas de verão, de inverno, enfim, desde que haja maré, tu vais para a água, não é verdade? Sim, faça chuva, faça sol, esteja frio, esteja calor, tanto eu como os meus colegas treinamos a toda a altura do ano. Só assim é possível atingir o topo do mundo, com as características físicas adequadas, mas também com uma força e determinação invulgares. A Associação Saavedra Guedes pode orgulhar-se porque tem sido um verdadeiro berço de campeões nacionais e internacionais. Tivemos a sorte, depois de termos também monitores e treinadores com alguma competência e, naturalmente, atletas que dotados de alguma habilidade para o exercício desta atividade esportiva. Efetivamente, tivemos um atleta muito bom em termos internacionais, aliás, tivemos dois antes da Maria Rei, o Pedro Santos,
que foi atleta da Seleção Nacional Sénior, esteve a 15 milésimos de se tornar atleta olímpico. Tivemos também a Mafalda Ribeiro, também uma atleta boa. O Bruno Tarola também foi atleta internacional da seleção também de sub-13 e júniores. E a Sara Esteves. A Maria Santos foi a primeira atleta de C em feminino. Foi a primeira atleta portuguesa a participar nas regatas do Campeonato do Mundo e do Campeonato da Europa em C. E foi a primeira campeã nacional em C. O que é isso do C? Porque muita gente não saberá. O caiaque será o atleta vai sentado e pagaia com um remo com duas pás, portanto duas coisas. A C, o atleta vai só com uma pá e vai de joelhos, portanto vai apoiado num joelho e rema só de um lado. A secção de canoagem da Saavedra Guedes tem feito o seu caminho seguro e consolidado graças ao apoio e empenho de todos os dirigentes associativos, pais, patrocinadores e ainda entidades oficiais como a Câmara Municipal de Estarreja e Junta de Freguesia de Pardilhó, que têm vindo a apoiar financeiramente o desenvolvimento do projeto desportivo que tantos sucessos têm conseguido. António José Tavares é um presidente de junta de freguesia muito orgulhoso. É para mim, como presidente de junta, uma alegria muito grande termos uma campeã entre nós. Eu, desde muito novo, que fui sempre um adepto do desporto, mas estava longe de imaginar que um dia, como presidente de junta, ter uma alegria tão grande neste início de mandato, como é termos uma campeã do mundo. Portanto, é para nós, para mim particularmente, como presidente de junta, e acho que para toda a nossa comunidade, uma alegria enorme termos uma campeã. Para ser campeã é necessário que, enfim, que ela própria tenha as características de campeã, mas que haja apoios. A Junta de Freguesia tem vindo a apoiar o Saavedra Guedes neste projeto da canoagem, mas no futuro e agora com esta novo enquadramento da Maria ser campeã do mundo, o que é que pensam fazer? Aumentar o apoio? É assim, pois a Madalena frisou bem que a Junta de Freguesia dá um apoio incondicional à Associação Saavedra Guedes. Também já se fala, portanto, de algum tempo para cá, na possibilidade de se melhorar as instalações. E agora penso que com este troféu que a Maria Rei conseguiu trazer para Pardilhó, acho que se justifica plenamente começarmos a fazer um pressing à nossa Câmara Municipal, que com certeza, porque nós, junto da freguesia, sozinhos não vamos ter essa capacidade financeira, mas acho que está no momento de como digo, fazer pressão junto da Câmara Municipal para melhorarmos as instalações, que passará talvez por fazer novas instalações de apoio à canoagem, como um melhor ginásio, enfim, dar melhores condições aos atletas, porque eles têm sido, portanto, a Maria Rei foi agora campeã do mundo, temos tido muitos atletas que conseguiram outros prémios não de tanta nomeada, mas sempre com umas condições de trabalho reduzidas, portanto, acho que faz todo o sentido que todos juntos conseguirmos melhores condições para os atletas, acho que é quase uma obrigação a partir de agora. Maria Rei, a jovem determinada que Pardilhó viu nascer e que aos 18 anos conquistou o mundo da canoagem. Maria Rei, a campeã que se orgulha das suas origens. É um orgulho enorme representar Saavedra Guedes e Pardilhó, porque foi o meu clube desde sempre e tenho muito orgulho em andar com este símbolo ao peito. Maria, quais são as tuas expectativas para o futuro? Eu sei que, enfim, agora conquistaste este grande título, mas não digo já, mas o título de campeã mundial sénior está no teu horizonte? É um sonho, é um objetivo que não é a curto prazo, será mais a longo prazo, mas tem como principal objetivo estar integrada na equipa sénior e, se possível, disputar o apuramento olímpico já no próximo ano. Parabéns, Maria Rei, e ficamos à espera de mais alegrias. Vamos agora para um curto intervalo. Não saia daí porque temos muito mais preparado para si. Até já!
valorizamos a qualidade do nosso trabalho, prestamos atenção aos requerimentos e necessidades dos nossos clientes, utilizamos só dos melhores materiais, trabalhamos em segurança e temos ajudado a construir a província do Ontário. Viana Roofing, solutions you can trust. For over 30 years, we have been serving the Portuguese community with passion. Our team is made up of experienced professionals with excellent service. We are Renaissance by the Creek. We host weddings, events, corporate functions, parties, and celebrations. Our elegant ballrooms accommodate groups of 50 to 800 people. For more information on booking your next event, contact 905-238-9666 or email info@renaissancebythecreek.com. Nós, em Nuken Edens Lumber, damos sempre preferência aos nossos clientes. A nossa especialidade está na produção de portas de exterior em vários modelos e acabamentos, desde tintas a chãos de madeira, azulejos, porcelanas, a chão de cortiça dos mais variados países. Você encontra tudo em Nuken Edens Lumber. Móveis de casa de banho, bidés, acessórios e também desenho e confecção de móveis de cozinha e todas as ferramentas necessárias para a execução do seu projeto. Onde nos encontramos? Ao 804 da Dupont Street, esquina com a Shaw, aqui em Toronto, na net, nukenedenslumber.com. Lino Local 183 apresenta Volta Luso Charities 2018. Domingo, dia 23 de setembro, no Centro Cultural Português de Mississauga. Registe-se agora em lusoccs.org ou contacte 905-858-8197. Estamos à sua espera para caminhar ou pedalar por uma boa causa. Haverá pequeno almoço e almoço, concursos, prémios e pinturas faciais. MDC Media Group é o parceiro oficial da Volta Luso Charities 2018. As próximas eleições para a presidência do Brasil vão se aproximando a passos largos. Na cidade de Toronto, o número de brasileiros residentes vai aumentando a cada ano que passa, de maneira que o consulado viu-se a braços com novos desafios. Para deixar todos bem informados e esclarecer eventuais dúvidas, o Consulado-Geral do Brasil em Toronto deu uma conferência de imprensa no dia 2 de agosto. O Brasil vai a votos no próximo mês de outubro e o Consulado-Geral tem vindo a preparar todo o processo para que os brasileiros residentes em Toronto e Winnipeg possam cumprir com o seu dever cívico. A Camões TV foi procurar toda a informação no local próprio, o Consulado-Geral do Brasil em Toronto, e encontrou umas instalações remodeladas e mais funcionais. A embaixadora Ana Lélia Beltrão, cônsul-geral do Brasil em Toronto, explicou quais foram as principais alterações. O processo da remodelização, do consulado fisicamente já acabou. Vamos filmar agora o que foi mudado. Mas basicamente o que foi mudado foi que nós aumentamos em 40% o tamanho da sala de espera das pessoas. Agora cabem 50 pessoas sentadas. Então é bem mais confortável. A gente tem uma média de 30 por dia, as pessoas não ficam empilhadas uma por cima das outras, né? Então, a gente aumentou o tamanho da sala. Aumentando o tamanho da sala, nós abrimos mais um guichê para confecção de passaportes. E abrimos um guichê para entrega de documentos, passaporte, certidão, carteira de motorista. Então, as pessoas ficam menos tempo dentro do consulado. E essa foi a grande mudança. A necessidade de remodelação das instalações e condições de atendimento do consulado está muito relacionada com o aumento exponencial do número de brasileiros a residirem no Canadá. Este facto, que se reflete naturalmente no aumento do número de eleitores, teve como consequência a necessidade de se encontrarem soluções eficazes para garantir que as próximas eleições decorram sem problemas, como teve a ocasião de explicar a vice-cônsul Gabriela Prefeito. Quando saiu o número total de eleitores, a gente decidiu que não dava para fazer, como nos anos anteriores, dentro do consulado, as eleições. Era impossível. A outra questão seria a agregação de sessões eleitorais que a gente vai ter. No passado, esse número, o número de sessões era basicamente um número de urnas. Esse ano, a gente vai ter um número menor de urnas proporcionalmente ao número de eleitores. Então, nós teremos 13 urnas eletrônicas aqui em Toronto serão 13 locais, salas de votação, e o número de sessões não diminuiu, né? Ele aumentou, na verdade, são 27 sessões aqui em Toronto,
que então foram agrupadas para essas 13 urnas, né? Serão agrupadas em 13 urnas de votação. Isso é um outro desafio, porque você tem mais gente em cada local de votação, em cada mesa receptora de votos. A outra questão é de a gente fazer a eleição fora do consulado, tem a logística de organização, de montagem, de ter certeza que o local vai ser acessível. Enfim, esses são alguns. Fora a divulgação das informações também, esse vai ser um próximo momento, assim que o juiz eleitoral lá em Brasília homologar o local, porque ele tem que dar, vamos dizer assim, uma martelada final sobre o local, a gente vai começar uma divulgação mais maciça e eles, inclusive, devem trocar no próprio site do TSE informações sobre o local das eleições. A escolha da St. Mary Catholic Academy como local para a instalação das mesas de voto em Toronto obteceu a vários critérios, por exemplo, localização, acessibilidades e espaço de estacionamento, sendo que todos têm um ponto em comum: garantir todas as condições para que nos próximos dias 7 e 28 de outubro as eleições decorram com normalidade. Lembrando que o voto é obrigatório para os brasileiros, mesmo para os que residem no estrangeiro. Gabriela Prefeito explicou de que modo se evitam as penalizações para quem não tratou atempadamente da transferência do título de eleitor. Diferentemente do Brasil, se a pessoa está aqui em Toronto, ela não precisa ir até a St. Mary's para fazer a justificativa de votos no dia da eleição. Isso é muito importante. A pessoa, se ela vota no Brasil e ela está em Toronto, ela não precisa ir no local de votação. A gente não tem uma mesa de justificativa no exterior. O que ela tem que fazer é, depois das eleições, entrar no site do TSE e justificar o voto dela. Em alguns estados brasileiros, essa justificativa, o tribunal desses estados já permite que a justificativa seja feita online. Então, o sistema justifica. Se a pessoa entrar no site do TSE, ela vai ver lá a justificativa eleitoral e ela já pode fazer a justificativa pela internet. Se o estado dessa pessoa ainda não está integrado no sistema justifica, ela vai ter que mandar uma carta. Não é mais por meio do consulado, é diretamente com a Justiça Eleitoral. A pessoa vai mandar diretamente por correio para a Justiça Eleitoral no Brasil. Ou, se ela for ao Brasil, se dirigir no cartório eleitoral da seção dela, da cidade dela. Por fim, a vice-cônsul Gabriela Prefeito deixa mais uma recomendação essencial para que todos possam cumprir com a sua obrigação, votando. E não esquecer de levar um documento brasileiro com foto que tenha os pais, eu tenho o nome dos pais no documento. Isso é super importante, porque a diferenciação de homonímias é feito pelo nome da mãe. Não é só pela data de nascimento, é o nome da pessoa, data de nascimento e o nome da mãe. Então, tem que ser um documento brasileiro que tenha esses dados. Ficamos agora com a certeza de que todos os brasileiros residentes em Toronto terão a oportunidade de exercer o seu direito de voto a partir da cidade que os acolheu. Fique desse lado, nós vamos voltar já a seguir a um pequeno intervalo. Agora, o mundo todo está ligado na Camões Rádio. Todos os dias na sua companhia. Em língua portuguesa. Tenho saudade. Unique Touch, salão e spa. Estamos à sua espera com uma equipa de profissionais para o fazer estar e sentir no seu melhor. Oferecemos os melhores produtos e serviços para mulheres, homens e crianças, a preços competitivos. Serviço excepcional em cada visita, num ambiente confortável e único, numa experiência relaxante e agradável. Unique Touch, salão e spa. New Canadians Lumber tem muito mais que só madeira. Para cada projeto, necessidades diferentes. Aqui, em New Canadians Lumber, a nossa equipa experiente na área de orçamentos está pronta para o apoiar até que o projeto seja concluído, dando-lhe sempre os melhores conselhos e quais os melhores materiais a utilizar. Recomendamos que utilize madeiras premium, pois vai poupar tempo e dinheiro. Nós, em New Canadians Lumber, primamos por servir bem para servir sempre. Na net, newcanadianslumber.com.
Luna Local 183 apresenta Volta Luso Charities 2018. Domingo, dia 23 de setembro, no Centro Cultural Português de Mississauga. Registe-se agora em lusoccs.org ou contacte 905-858-8197. Estamos à sua espera para caminhar ou pedalar por uma boa causa. Haverá pequeno almoço e almoço, concursos, prémios e pinturas faciais. MDC Media Group é o parceiro oficial da Volta Luso Charities 2018. A 28ª edição da Expo FACIC terminou e hoje trazemos ecos do balanço feito pela organização desta feira, que ao longo de 11 dias tornou a atrair a Cantanhede perto de 140 mil visitantes. A Expo FACIC edição de 2018 fechou portas. Agora é tempo de balanço e avaliação de mais um grande evento de cariz nacional. Com uma equipa altamente profissionalizada, a organização garantiu mais uma vez aos seus cerca de 140 mil visitantes uma oferta diversificada que, como nos explicou o presidente da empresa municipal Inova e Dalécio Oliveira, ultrapassa muito a simples mostra de potencialidades agrícolas ou industriais do concelho de Cantanhede. Isto é um modelo de feira-festa, é assim que lhe costumamos chamar, dada a diversidade e a complexidade, é muito multifacetada, tem muitos setores, tem a parte empresarial, tem a música, tem as exposições temáticas, tem a gastronomia, tem muita envolvência de muita gente e de muito setor da atividade económica e social, que nós entendemos que a feira-festa é feita desta estrutura toda. E aquilo que as pessoas nos vão dizendo é que gostam de ver aquilo que estão a ver. Gostam das melhorias que fazemos, gostam do cartaz de espetáculos. Os expositores vão dizendo que a feira está melhor. O Presidente da República disse-nos que a feira estava em crescimento, que o concelho estava em crescimento, que isto refletia o crescimento do concelho, que isto refletia o envolvimento da população, das forças políticas, das forças vivas, dos empresários. E ouvir isto do Presidente da República dá uma grande satisfação. Ou seja, só a própria presença do Presidente da República nesta edição já é um sinal de que, da importância deste certame, não é? É um sinal, foi um grande orgulho ter recebido e ouvido e visto, mas principalmente ouvido aquilo que o Presidente da República disse sobre o nosso trabalho. Ele deu-nos os parabéns pelo trabalho que estava feito e gostou muito de ver aquilo que estava a ver. E foi transmitindo a importância do certame na população local. Helena Teodósio, Presidente da Câmara Municipal de Cantanhede, era uma mulher feliz na hora de fazer o balanço da edição de 2018 da Expo FACIC. Para além de considerar que o objetivo estruturante para o seu concelho de promoção turística, não apenas de Cantanhede, mas de toda uma região, ser cada vez mais uma realidade, a Presidente da Câmara revelou-nos outros motivos para se sentir muito satisfeita. Muito satisfeita. Claro que já fazia parte das edições anteriores, também fui vice-presidente da Comissão Executiva, era vice-presidente da Câmara, sempre acompanhei durante estes anos este percurso da feira. Mas este ano, com um novo mandato e noutras funções, não só como presidente da Câmara, mas como presidente da Comissão Executiva, naturalmente que é sempre uma apreensão. E hoje, depois destes 11 dias que foram muito bons, estou sinceramente uma pessoa satisfeita e feliz. Um momento particularmente feliz para si, enquanto Presidente de Câmara e até em termos pessoais, foi a presença do Sr. Presidente da República na edição deste ano. A Expo FACIC nunca tinha tido um Presidente da República. Por um lado, é aquela presença dele enquanto pessoa, enquanto homem de afetos, de contacto com toda a gente. Isso foi patente em toda a feira, a forma como toda a gente se dirigia a ele para abraçar, para beijar, para falar, para falar dos seus próprios problemas. Mas, por outro, foi aquele reconhecimento que ele identificou durante a feira. E isso foi muito importante. Ele, como a primeira figura do país, dizer a toda a gente e à comunicação social, nomeadamente, que a Expo FACIC era a maior feira do país, referindo todas aquelas componentes que fazem com que a feira seja um sucesso. E, portanto, eu, em início de mandato, e como responsável da Comissão Executiva, tive aqui uma dupla alegria, não só pela pessoa enquanto homem que ele é, enquanto figura do Estado que ele é e enquanto conhecedor desta mesma realidade. Foi mesmo um momento muito especial que eu não vou esquecer.
fica desde já a promessa. No próximo ano, a Camões TV estará de novo na Feira Festa de Cantanhede para vos mostrar pedaços de Portugal no seu melhor. A equipa da Camões TV acompanhou passo a passo a deslocação do Presidente da República Portuguesa, professor Marcelo Rebelo de Sousa, à Expo FACIC em Cantanhede e obteve importantes declarações exclusivas. Chegou pontualmente à hora marcada e mesmo antes de entrar no recinto de 95 mil metros quadrados da Expo FACIC, Marcelo Rebelo de Sousa foi recebido pela anfitriã, Presidente da Câmara Municipal de Cantanhede, Helena Teodósio, e demais autarcas do Conselho. De imediato abordado pela equipa da Camões TV, do grupo MDC, o Presidente da República logo tratou de enviar uma saudação especial para os portugueses residentes no Canadá. Queria dar um grande abraço e um grande abraço primeiro dizendo que muitas vezes tenho recordado que muitos dos nossos melhores estão lá fora, não são só tão portugueses quanto os portugueses de Portugal, como agora o Parlamento acaba de reconhecer isso ao alargar o recenseamento e eu estimulo-os a votarem mais, interessarem-se mais por Portugal, mas já se interessam muito e agradecer-lhes o que fazem todos os dias construindo Portugais, lá fora, aqui concretamente no Canadá. É uma grande comunidade, é uma comunidade não só forte como muito antiga, mas com gente nova também, agora uma nova geração. A comunidade canadiana acaba por estar a acompanhar o que se passa em Portugal através da MDC. Nós estamos aqui a fazer o acompanhamento da Expo FACIC e levamos cada pedaço de Portugal que aqui existe. Aqui levam muito bem, porque a minha presença aqui é um elogio a esta iniciativa. Porque é uma iniciativa que mostra a pujança de um município, mas dos munícipes, das pessoas, sem demérito para os autarcas, é sobretudo o que representa de força destas populações e da sua capacidade de afirmação a nível não apenas local, como também regional e nacional. É um grande certame nacional. Durante mais de duas horas, Marcelo Rebelo de Sousa tomou contacto com a realidade da Expo FACIC e, como é seu timbre, fez questão de aceder aos inúmeros pedidos de selfies e cumprimentos de todos quantos o abordavam. Sempre com a reportagem da Camões TV por perto, o Presidente da República, depois de lembrar a presença recente do Primeiro-Ministro de Portugal, António Costa, no Canadá, fez uma declaração surpreendente. O senhor Primeiro-Ministro já lá esteve. Já sei, recentemente, em maio. Pois, exatamente. Eu talvez lá vá em 2020. Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República Portuguesa, em declarações exclusivas à Camões TV, a admitir a possibilidade de se deslocar ao Canadá daqui a dois anos. Fica-nos a aguardar a visita do nosso presidente, Marcelo Rebelo de Sousa. O programa de hoje chega assim ao fim e espero que tenha gostado da edição desta semana, também que tenha ficado com vontade de descobrir o que aí vem nos próximos programas. Para nós é sempre um prazer tê-lo aí, desse lado. Não se esqueça que se quiser rever este episódio, pode encontrar-nos em youtube.com/CamõesTV e também em camoestv.com. Vemo-nos aqui todos os domingos, das 10 às 11 da manhã. Marque o seu lugar na Camões TV e até para a semana. We'll be right back.
This program was presented by La Una Local 183, Building Communities.